Oi, crianças! Como vocês estão? Vamos para a nossa aula de matemática. Estão preparados? Pega seu material, matemática, apostila de matemática e ciências, apostila 2. E vamos continuar hoje a nossa última aula sobre sistemas de numeração decimal. Que nós vamos relembrar, vamos dar uma relembrada, vamos usar a nossa memória. Quem já te ensinou sobre o sistema de decimal, sistema de numeração decimal? Nós lembramos que uma centena, quer dizer quanto, gente, uma centena? Quem lembra? Olha, uma centena representa 100. A dezena representa 10. E a unidade representa 1. Então, olha só. Todo esse módulo 10, nós vamos fazer essas atividades que tem bastantes exercícios sobre centena, dezena e unidade. Então, hoje nós vamos continuar respondendo ainda as tarefinhas sobre centena, dezena e unidade. Por que que tem muita tarefa para vocês lembrarem? Para não esquecer, lembrar que a centena é 100, a dezena é 10 e a unidade equivale de 1 em 1. Então, a gente vai sempre revisar para ficar bem fixado na memória. Então, nós vamos responder aqui na página 20, que começa na página 19. Só que a tia botou a 20 porque a 20 é para responder. Então, olha só. Na página 19, nós temos as cédulas do dinheiro. Nós vamos falar sobre o dinheiro. A cédula de 100 reais, que é um peixe que tem nela. A cédula de 50 reais, que é o animal que representa, é a onça. Olha aqui no livro de vocês, já tem aí. Nós temos o 20 reais, que é o macaco, o bico-leão. Na página 20, nós temos o 10 reais, que é a arara. 5 reais, que é a garça. E o 2 reais, que é a tartaruga marinha. Então, cada cédula de dinheiro tem um animal que representa esse dinheiro. Depois, vocês em casa, pede para o papai e para a mamãe para dar uma olhadinha. Ver se é verdade, igual o seu livro. Olha a nota de 100 reais, a de 50, a de 20, a de 10, a de 5 e a de 2. Tá bom? E nós temos aqui esses números, que são os palpites que as pessoas acertaram, qual era o bicho de cada cédula. E nós vamos fazer o que na página 20? Nós vamos colocar esse bicho, esses números aqui, das pessoas que acertaram, em ordem decrescente. O que é a ordem decrescente? É a ordem que é do maior para o menor. Decrescente desce, crescente sobe. Ele está pedindo a decrescente, então vamos ver que número nós temos aqui. 96, 305, 290, 406, 520, 460. Qual dessas é a maior de todas? Nós vamos começar pelo maior. A maior vai ser, ó, 520. Eu vou colocar aqui 520 na respostinha da letra A. Depois a gente vai ver sempre, gente, o primeiro número, ó. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sempre a gente olha o primeiro número. Como é que era o número 5? Ele é o maior. Depois do 5 vem que número? 4, antes do 5. Então, nós temos 2 no número 4, ó. 406, 460. Depois eu vou olhar para o segundo número, qual é o maior. Qual é o maior, o 6 ou o 0? O 6. Então, esse vai ser o segundo número maior. 460. Depois vai vir o 406, que a tia já olhou que é o 4. Antes do 4 vem que número? 3. Então vamos ver que número tem o número 3. Olha aqui, achei um. Não tem mais outro. Então vai ser o próximo número, 305. Depois, antes do 3 vem o 2, que vai ser 290. E o último número, 96. Esse não é de três números, é só de dois. É só de dezena, dezena e unidade. Então, a gente fez aqui a ordem decrescente. Vamos escrever junto com a tia. Ficou 520,
460, 406, 305, 290 e 96. Então, nós fizemos a ordem decrescente. Lembra que a ordem decrescente diminui, desce, e a ordem crescente aumenta, sobe. Agora, vamos para a página 21. Na página 21, a tia colocou aqui três exemplos que vocês têm no livro. Depois vai ficar mais dois para vocês responderem. Então, olha só. Sempre falando sobre dezena, unidade e centena. Como que a gente começa? A gente começa do último número e coloca o U, ó. Coloca logo o U nos três, que é uma unidade. Depois, o segundo número, dezena, dezena, dezena. Depois, se tiver o terceiro, centena, centena. Que aqui ele vai pedir as informações sobre unidade, dezena e centena. Quantas dezenas eu vou ter nesse número? Como a tia já colocou aqui o D de dezena, vou ter 9. A unidade, quantas unidades? Olha aqui o quadrinho do U. Unidade, 6 unidades. Aqui nós vamos dividir em 3, que é o quadro de valor. Centena, quantas centenas tem aqui, gente? 2. Quantas dezenas? 9. Quantas unidades? 0. O último número, 305. 3 centenas, 0 dezenas e 5 unidades. E o que que pede aqui embaixo? Aqui embaixo, nós vamos escrever esse número por extenso. Nós vamos escrever o nome do número. Qual o primeiro número? 9 dezenas e 6 unidades. 90 e 6. Vocês vão escrever cada número em uma linha. Tia quer cada número em uma linha. Eu não quero o número do lado, porque senão não vai dar para escrever direito. O próximo número que nós temos, 2 centenas, 9 dezenas e 0 unidades, é o número 290. 290. E o último número, 3 centenas, 0 dezenas e 5 unidades, forma o número 300. 305. Então, vocês vão escrever. Então, vai ficar faltando o número 406 e o 460, que são esses números aqui, ó. Nós estamos fazendo esses números na página 20 e na página 21, nós estamos usando os mesmos números. O que que nós fizemos? Aqui fizemos a ordem decrescente, aqui fizemos, dividimos. Decompomos a dezena, unidade, centena. E aqui nós escrevemos para finalizar esses números. Então, vocês vão continuar esse restante. E agora nós vamos para a página 22, que ainda fala sobre o dinheiro, sobre aqueles números, sobre as notas, são sobre as cédulas. Agora não vai mais ser os números, vão ser os valores das cédulas. A tia colocou aqui, ó, deu 100 reais. Isso aqui tudo, gente, são reais. O valor do dinheiro, 100 reais, 10 reais, 5 reais, são iguais a 2 reais. 2 reais. O que que pede aqui na questão A? Presta atenção. Escreva com palavras quanto Alice gastou pelo dinossauro. Ele quer a soma. Ela comprou esses dinossauros? E nós temos que somar quanto vai custar esse dinossauro. Então, olha só. Nós temos aqui os valores dele, que ela tem dinheiro. Já vai mostrar aqui, tá abrindo aqui o livro. Olha só. Vocês têm o livro de vocês, os valores em dinheiro e os dinossauros. Então, vamos ver aqui. Se eu já tenho 100 reais, já vai fazer aqui uma conta. 100 reais. Mais 10 reais, mais 5, mais 5, mais 2. Essa vai... Então, essa é a nossa continha. Nós temos aqui a continha do dinheiro. 100 reais.
fazer uma soma, qualquer soma, ou subtração, ou multiplicação, ou divisão, a gente sempre começa pela unidade, pelo último número, que assim a gente não vai errar. Então, olha só. Aqui eu vou somar 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. E 1, 2. Quem não souber contar nos dedinhos, que vai passar 5 mais 5 mais 2. Pode fazer as bolinhas que nem a tia fez. Vamos ver quanto que vai dar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Quando eu recebo... Quando o número passa de 10, isso aqui vocês vão aprender mais na frente. O número 1 vem aqui para cima, para outra casa. 1 mais 1, 2. E o 1 não tem nada para somar, foi só abaixo. Então, esse total de dinheiro vai dar 122, que eu poderia somar mentalmente. Porque esse cálculo aqui, o segundo ano ainda não aprende. Só vai aprender mais na frente. Então, olha só. Se eu já tenho 100... 100 mais 10, 110. 110 mais 5, 115. 115 mais 5, 120. 120 mais 2, 122. Então, essa continha aqui vocês vão aprender depois, que é a conta com reagrupamento. Então, olha só, a pergunta dele é: escreva com palavras quanto Alice pagou pelo dinossauro. Ela pagou 122 reais. Então, vocês vão responder isso na letra A. Ela pagou 122 reais. Letra B. Se a Alice quisesse trocar a cédula de 100 reais por cédula de 10 reais, quantas cédulas de 10 reais receberia? Então, olha só. Ela tem 100 reais. Quanto é 100 reais de 10 em 10? Quantos 10 que eu vou ter que fazer? Vamos fazer aqui o cálculo. Olha só. Vamos colocando aqui 10, mais 10, mais 10, mais 10. Vários mais 10. Coloca aí uma quantidade que você acha que vai dar 100. A gente vai contar aqui. 10, 20... 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Faltou mais um para completar 100. Então, olha só. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 10. Eu fiz 10 vezes o 10 para dar 100 reais. Então, deu 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Então, eu escrevi 10 vezes, a pergunta é: quantas cédulas de 10 reais receberia? Então, a respostinha. Ela receberia 10 notas de 100 reais. Ela teve que receber 10 notas de 100 reais para dar 10 notas de 10 para dar 100 reais. Então, a letra C, que é a última questão. Escreva quais cédulas a Alice teria se trocasse o seu dinheiro pela menor quantidade de cédulas. Então, ele tem uma nota de 100, uma de 10 reais, uma de 5, uma de 5, uma de 2. Nós vamos somar esses números para formar uma nota só. Qual o número que eu vou somar que vai ter dinheiro? Que vai ter uma nota que dá dinheiro? Eu vou somar o 5. 5 mais 5 vai dar 10. Vai dar outra nota de 10 reais. Então, eu teria uma nota de 100, uma nota de 10, uma nota de 10, uma nota de 2. Posso somar também a outra nota de 10. 10 mais 10, 20. Assim, eu só vou ter 3 cédulas. Eu vou ter a cédula de 100 reais. Vou ter a cédula de 20. Vou ter a cédula de 2. E aí a tia vai responder aqui. Escreva quais cédulas. Quais são as cédulas? Uma cédula de 100 reais, que é a primeira. Uma de 20. Uma cédula. A tia vai colocar pra cima aqui.
sim, mas você está para escrever do lado, continua escrevendo. Uma cédula de R$ 20. E a última, e uma cédula de R$ 2. Uma cédula de R$ 2. Para diminuir a quantidade de cédulas. Então ela ficou com uma nota de 100, uma de 20 e uma de 2. 100 mais 20, 120. 120 mais 2, 122. E aqui termina a nossa tarefinha, nossa aula de matemática. Vocês vão continuar respondendo só a página 21, que a página 22 a tia já respondeu. Depois vocês vão para a página 23, vão responder sobre a reta numérica aqui, que tem os números que estão faltando, fazendo as observações. Na número 2, vocês vão saltando na letra A de 2 em 2, na letra B de 5 em 5, na letra C de 10 em 10 e na letra D de 50 em 50. Depois vão observar essa reta numérica e vai escrever que números vem antes, depois e que número está no meio do que está pedindo. Página 24 vai para casa também. Você vai escrever aqui na número 4, a letra A e a letra B, que número vem e que números são maiores, depois os números menores. Vai preencher esse quadro aqui com que número vem antes e depois. Faz a foto só da tarefinha de casa, não precisa responder, mandar foto de toda essa tarefa que a tia fez aqui no quadro, não. Só precisa mandar da tarefa de casa, que a tia vai ficar aguardando, tá bom? Então, acabou a nossa aula de matemática. Hoje é terça-feira, vamos ter matemática na sexta-feira agora. Um bom dia para vocês. Se divirtam, façam suas tarefinhas e continuem em casa tendo os nossos cuidados para não pegarmos o coronavírus, tá bom? Beijo da tia Dani!